Boa tarde a todos, boa tarde, senhor presidente, nobres pares, você que nos acompanha nessa sessão de Câmara. Eu quero aqui falar a respeito das crianças, dos professores que passaram por datas comemorativas nesses últimos dias. Chamou muita atenção aqui quando eu estava lendo a frase de Monteiro Lobato, quando ele disse: um país se faz com homens e livros. Achei muito interessante essa frase de Monteiro Lobato. E vem em contra ao PSC, que é o Partido Social Cristão, que tem como base da sociedade a família. Porque se a família vai bem, a cidade vai bem. Se a família vai mal, a cidade vai mal. E se tratando disso, nós precisamos do quê? Nós precisamos de viabilizar mais investimentos para que os professores sejam assistidos. Porque precisamos de mais escolas, nós precisamos de mais professores, investindo também na qualidade dos professores, né? Que formam as nossas crianças para o caminho do conhecimento. Então, aqui registro, né, a minha reafirmação de parabéns aos professores, parabéns às nossas crianças, e registrando também para que o nosso governo olhe mais para a nossa educação. Bem, mas eu também não poderia deixar de falar a respeito do quê? Que não caia em esquecimento o que nós estamos vivendo no nosso Rio Paraíba, né? A questão da lambança que foi feita aí no Rio Paraíba, né? Eu diria que é um ato inconsequente e também de grande irresponsabilidade. Olha só, são R$ 2.138.000 é a soma dos gastos, né, da Prefeitura de Jacareí com relação ao ocorrido no Rio Paraíba. Detalhe, esse valor pode aumentar. Saiba você que está nos assistindo que esse valor é tirado do teu bolso, do meu, enfim, nós que arrecadamos o imposto na cidade. Resumindo, esse gasto foi para represar o Rio Paraíba para melhorar a captação da água. Bom, represar, aumentar o nível do Rio Paraíba, mas a questão é o seguinte: soluciona o problema? Não soluciona o problema. Vamos ter problemas lá na frente, porque na verdade precisaríamos fazer o quê? Rever a questão da captação da água, que diz respeito ao SAI. Enfim, o Ministério Público também está investigando os danos ambientais. E eu gostaria de deixar aqui registrado as matérias do jornal, né, do Vale do Paraíba. Eu gostaria que a técnica mostrasse. Jornal Vale do Paraíba. Justiça de Jacareí descarta bloqueio de bens de Hamilton. Está aqui. Olha o ponto que chegou em a justiça chegar a pensar em bloquear os bens do prefeito. Tem aqui também o Diário de Jacareí. Por favor, a técnica. Ministério Público propõe ação civil pública contra o prefeito por causa do Rio. Pois tem mais matéria aqui no Vale Paraibano. Aqui, por favor, a técnica. Ministério Público pede cassação de Hamilton por mau uso de verba pública. Tem mais uma aqui, do semanário. Por favor, a técnica. Ministério Público questiona licença de obras às margens do Rio. Por que eu estou mostrando isso? Porque é sério o que nós estamos vivendo aqui nas nossas margens do Rio Paraíba. E eu tenho falado a respeito do quê? São 12 anos sem projeto de revitalização para a margem do Rio Paraíba. Sem projeto para que a gente possa cuidar das margens do nosso rio. E detalhe, será que eles podem garantir que essa ponte não cai? Pode garantir que não falta mais água devido a essa obra emergencial que ficou no valor de R$ 2.138.000 e pode aumentar o valor? Fica aqui o meu registro para que nós de Jacareí possamos atentar mais para a política e acompanhar mais, porque nós estamos se esforçando. Um grande abraço, uma boa tarde.